E mole, quem é que era ele? E mole. E eu amo de lacuna, né? Olha lá. A babadinha tocando a 35 ou 20 anos. Eu vou escolher show por aqui, porque eu não lá. Eu vou vídeo que ela testa. Ah, vai. Não vou estar. Radio, que ela está lá, que ela está lá. E está aqui, que ela está lá. Eu vou escolher a Rússia, que ela está lá. Ela está lá. Ela está lá. ठीक है भाई ये ससुराल भेजनी है हमने ये वीडियो सब बता बात हुई कि बुआ उल्टी ना आवे नहीं वा ये ट्रैक्टर चलाओ भाई ये नूनू है ये इतना मतलब ना है।